Baixada Fluminense, 13 cidades... Há mais de 1 milhão de moradores da Baixada Fluminense. Som da Baixada, e agora o palco ficou pequeno, muito pequeno. São 300, nem tanto, mas a galera que tá aqui tem tanto peso, amizade, que olha, vale por 300. Rapaziada aqui quando sobe no palco, parece que tem 300 tocando. Zunga. Como é que tá? Tudo tranquilo, beleza, normal. Tudo bem, paz e amor, Gustavo Bayer, emanando a todos positividade e boa noite aí a todos. Olha aí, olha que galera de peso. Robson Valentim, muito legal estar com vocês aí. Galera, a gente vai conversar um pouquinho com eles, conhecer do trabalho. E esses aqui são os pais do Domingo de Rock, a primeira banda de rock a tocar no Galpão 252. Olha que fantástico. Pessoal muito bacana, faz um som muito bonito e vocês vão conferir daqui a pouquinho com a gente aqui. Zunga, fala pra gente, como é que tá o trabalho desses 300? Na verdade, a gente não tem um trabalho assim consistente, né? A gente se reúne para fazer som e tocar o que a gente gosta, né? Que é o mais importante. E isso aqui é um espaço muito legal para isso, porque a gente também dá oportunidade para as outras bandas virem se apresentarem durante o evento, né? E tá sendo bem legal, tá vindo bandas de longe. O Gustavo até pode falar melhor disso, que ele tá na direção junto com o Ricardo. Mas o som que a gente faz é bem setentista, assim, é legal pra caramba. E a galera gosta, né? Toca blues, toca rock and roll, toca um monte de coisa boa, assim, Pink Floyd, Led Zeppelin. E a galera senta ali na frente, bota a cadeira pra assistir a gente tocar. Isso é muito... Baixada Fluminense, escutando toda essa coisa boa, maravilhosa. Não é normal. Não é em qualquer lugar que tu vai encontrar um quarteto, um trio fazendo som assim. Mas a gente tá dando início aí a essa nova juventude aí pra meter bronca daqui pra frente. É isso aí, ensinar aos jovens que eles vão longe. Isso aí. Diga pra gente, Bayer, como é que fica esse projeto Domingo de Rock? Essa é a 13ª edição dele e vai até quando? Como é que continua isso? Eu vou fazer só para reiterar, é a 33ª edição. E depois desses 33 eventos, eu falo para você que o segredo é perseverar. Se você tem uma ideia e você acha que aquela ideia é boa, às vezes vai ter aquela pessoa que vai dizer para você assim, pô, não faz não, que isso é loucura, cara, sai fora, rock não tá com nada. Mas, dada a falta de espaço pro rock, né, e pra molecada do som novo, a molecada que tá começando sua primeira banda, então eu pensando nessa galera, eu cheguei pro Ricardo e falei para ele, cara, vamos abraçar um domingo pra rapaziada do rock, porque o rock tá desassistido e a gente tem que fortalecer essa molecada. E hoje em dia, depois de 33 eventos, eu fico cada vez mais feliz, porque tá aí, ó, vocês vão ver hoje uma noite a gente tocando, a galera mais cascuda e a nova geração da galera tocando também o rock and roll. E isso é muito bonito, com respeito, com atitude, todo mundo numa festa. E é isso aí, cara, o rock and roll é isso, é irmandade, é festa e é solidariedade, e a gente tá aí para isso. Bem, o que vai rolar hoje? O que tem aí pra gente ouvir? O que vocês estão pensando em fazer pra gente? Quando a gente começou a fazer esse trabalho aqui, ano passado, eu encontrei o Zunga, e o Zunga, eu me lembro que quando eu tinha 15 anos de idade, eu ia ver show da banda de blues dele, no Ideal de Olinda, extinto clube Ideal de Olinda. Pois é. Não tem problema entregar a idade, não. Eu tô com 41, ele tá com 47 anos, né? 48 anos. Então o que acontece? De lá pra cá a gente vem trabalhando com música e ano passado eu falei com ele, pô, cara, a gente nunca fez um som junto. Parece que a gente juntou e de repente deu um trabalho legal, que é a resposta que você dá a tua pergunta. O que a gente vai tocar aqui hoje? Vai rolar aqui hoje? Vai rolar Queen, Led Zeppelin, Deep Purple. É essa praia, né, que a gente consegue fazer bem demais, muito legal. Era um trabalho com eu trabalho com música assim, na praia de chorinho, na praia de MPB, na praia de samba, e de repente sempre gostei de rock, nunca tive um grupo igual esses caras aqui para fazer justamente esse som. Isso aqui é um baterista excepcional, vocês vão ver daqui a pouco. E o Zunga, a própria guitarra dele já fala por tudo, né?
É isso aí. Gente, esse é o espírito do Som da Baixada. O programa que veio para divulgar o som que acontece aqui nos municípios da Baixada Fluminense. E ter vocês como padrinho da gente, recebendo a gente como primeiro programa, pra gente é mais do que assim... Olha, não tem palavras para agradecer vocês, tá? Muito obrigado mesmo. A gente quer mais é divulgar esse bom trabalho que vocês vêm fazendo e que os jovens que estão vindo por aí vão fazer daqui para frente cada vez mais. Porque aonde tiver som, aqui na nossa Baixada, nós vamos estar aí com vocês. E vamos divulgar, galera. Isso é o Som da Baixada. Para vocês, curtam bastante, muita arte, muita cultura para todos vocês. Gente, daqui a pouquinho, Zunga, Gustavo Baia, Robson, tocando pra gente um rock de primeiríssima qualidade. Gente, vamos lá. 300 e Som da Baixada pra você. Just be good.